Fala galera, aqui que está falando é Tic, pra trazer pra vocês galera mais um vídeo aqui de Soccer Manager 2017. Galera, pedindo a vocês, inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe na rede social, galera, divulgue seus amigos. Galera, no último vídeo, a jogou muito bem aí pelo campeonato aí, ó, da França, e também foi pela Copa, não, a gente jogou só pela Liga. No último vídeo conseguimos duas vitórias, a gente está aqui, ó, com 44 pontos aqui na cola do Olympique de Lyonnais aqui, e também na cola aqui do Olympique de Marseille, mas estamos aqui, ó, 4 pontos aqui da equipe do Bordeaux. Mas ó, o Olympique de Marseille vai jogar ainda. Falta um jogo a menos. Não, a gente é que tá com um jogo a menos aqui, ó. A gente tá com um jogo a menos, a gente pode alcançar eles aí em pontos. Então bora fazer nosso dever de casa, tentar ganhar esse jogo. A gente tá aqui com uma vantagem aqui, ó, porque a equipe do Paris Saint-Germain já jogou e perdeu, galera. Perdeu ali o último jogo deles, então a gente tem um jogo aí. Sem ganhar aqui para a equipe do Gazelle aqui, a Jasso ali, a gente pode assumir aqui uma boa posição aqui no campeonato. Então vamos que vamos para ver que os jogos. A gente vai fazer dois jogos aqui, como sempre. A gente vai jogar aqui, ó, contra a equipe do Gazelle aqui, a Jasso ali. Depois vem aqui a equipe do Nantes aí pela Copa da França. Galera. Então bora tentar ganhar esses dois jogos aí. Mas primeiramente, galera, bora aqui em busca. Tem um lateral aqui para nosso seguir, que a gente tá precisando de um lateral aqui para ser reserva prática. Normalmente é para ser reserva, mas se for um jogador mais melhor assim, a gente pode botar titular. Então acho que vou contratar Daniel Alves, galera. É o único que tem aqui, ó, muito bom aqui, que tá custando também muito barato ali. Tem um overall bom, tem ali um overall com 92 ali, e tem custando ali um pouquinho ali, então pode ser nosso reforço aqui para nossa equipe. E o outro que eu vou tentar contratar, galera, é aqui, ó, esse daqui, cadê, ó, aqui, ó, do Internacional aqui, Rodrigo Dourado aí, para ser nosso volante. Eu não sei se ele pode vir e a gente pode fazer uma mudança no meu campo ali, mas isso aí vai ser mais um pouco aí pra frente. Então eu vou só aqui, só que eu tentar contratar aqui agora aqui, ó, Daniel Alves aí, para ser um bom reforço aí para essa reta final aí da UEFA Champions League ali. Então bora aqui, ó, fazer uma proposta aí por ele. Tá custando ali, ó, 1 milhão, então bora mandar 2 milhões aí pra ele. Bora ver se ele pode aceitar essa oferta que a gente vai mandar pra ele. Se ele pedir mais um pouco, a gente pode até mandar um pouco mais pra ele. Mas bora mandar primeiramente aí 2 milhões ali é a nossa primeira proposta ali para a equipe da Juventus. Então bora ver que a nossa equipe já fez nossa substituição. Já lista ali nosso time, se vir alguma coisa aí, não vai vir. Então vai ter o jogo já aqui, ó, contra a equipe do Gazelle, que a Jasolim. Ele vem de 2 derrotas aí consecutivas, então a gente tá com uma vantagem muito boa ali pra ele. A gente pode conseguir esses 3 pontos aí, pode ser fácil, mas eu não vou assim já dizer que o jogo vai ser fácil. Mas então bora ali com precaução, por isso que eu vou jogar o Tum como time titular. Só vou botar aqui, ó, só vou começar aqui com o Adebayor ali. Entrou muito bem no último jogo, então vou colocar ele aí para ver se ele entra bem aí, já começa bem aí a temporada ali com a gente. Então vou deixar a cara ele no banco ali, ser poupado para a Copa. Então esse é o time, ó, que a gente vai jogar. E instruções aqui, ó, eu botei aqui próprio campo normal aqui, ó, e Adebayor vai ser nosso batedor de pênalti. Armação vou deixar aqui com o Germán, e nosso batedor de escanteio ali vai ser aqui com Bernardo Silva. Isso aí mesmo. Sim, teve um inscrito que tava perguntando como é que bota um jogador ali no time. Ah, é só você vir aqui, ó, e arrastar ele aqui, ó, simples assim, ó, só pegar aqui nesse negócio aqui, ou aqui, ó, você também pode fazer substituição aqui, ó. Você escolhe o jogador ali e bota aqui, seleciona o que você quer tirar. É simples assim. Então é só isso mesmo. É assim, bora ali pro jogo ali contra a equipe do Ajaccio ali. Bora pro jogo, eles vão jogar ali no 4-2-3-1, a gente vai na mesma formação. E esse galera, vamos ali contra a equipe ali, ó, do Gazelle, que é a Jasso ali. Bora ver se ele consegue aí esse 3.1 aqui. Praticamente a gente é o muito favorito aqui no jogo. A gente tá jogando em casa com a nossa torcida, e praticamente aí a gente tá com a equipe titular. Bora ali pra cima deles, bora ver se eles conseguem. Já viu o placar ali contra a equipe dele. Deixa eu minimizar aqui, ó, pra gente ficar vendo aqui o desempenho aqui dos nossos jogadores. Ó, a Bernardo Silva não tá nem bem no comecinho não. Até a Baior também não tá indo bem, ó. A Bernardo Silva vai vindo de contusão, mas tá ali a nota 7 agora ali. É galera, já aí, ó, reta final já do primeiro tempo ali, ó. Tem um lance ali pra gente, o cruzamento na área, passa o primeiro gol da Adebayor ali. Fica ali nas mãos do goleiro da equipe do Ajaccio. E estamos bem, ó. Só a Adebayor que não tá jogando bem. A Adebayor tá só a nota 5 ali no jogo. 0-0 ali contra a equipe do Ajaccio. Então, pode tirar ele do time.
Vou botar Carilho, ou não, acho que vou deixar ele mais um pouco aí. Nosso time tá indo bem. Só faltando a gente um lance, eu acho que ele pode ali matar a jogada ali e fazer o gol. Então vamos que vamos aí para esse segundo tempo ali contra a equipe do Castelli, que é a Jássio ali. Bora ver se ele pode melhorar aí nesse segundo tempo. O time dele tá cansado, dá pra gente fazer gol. E esse agora tem um lance ali pra gente. Olha, Moutinho ali na bola, cruzamento, pode ser, tá lá dentro ali, ó, Manuel Adebayor. 1-0 ali contra a equipe do Castelli, que é a Jássio. A gente começou muito bem aqui nesse segundo tempo. 1-0 pra gente. Eu acho que eu vou fazer uma mudança. Bora ver o que eu posso fazer aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui na nossa equipe. Ou deixa o Adebayor. Adebayor tá jogando bem. É, eu vou deixar ele aí. Eu tava precisando botar aqui, Carilho aqui nesse segundo tempo, mas não, eu vou deixar ele aí no meu campo. Vou tirar aqui no meu campo e vou botar aqui, ó. Não, vou tirar Fabinho. Não, vou deixar mais um. Vou deixar assim. Deixa assim. Ainda conseguiu uma vitória. Nosso time não tá cansado. Então, bora ir para esse restante do jogo ali, ó. Contra a equipe do Caselli, que já se vai acabar. Reta final do jogo, vai acabar o jogo ali. A gente consegue a vitória ali. 3 pontinhos. Nossos jogadores ali cansaram, mas tá de boa. A gente consegue 3 pontinhos ali. 1-0 ali com nosso jogador ali, Emmanuel Depoyol ali. Faz 1-0 pra gente ali no segundo tempo. E ele jogou bem, nota 7 ali. Um bom desempenho, a gente deu ali 16 chutes a gol, a gente só deu 6. É, a gente não finalizou muito não, contra a equipe dessa aí é pra gente sair com uma goleada. Mas tá bom, 3 pontinhos garantidos ali. Quando a equipe deles, ó, o Portelt jogou, nem tinha visto. Ali ó, contra a equipe do Toulouse ali. E foi 2-1 ali para a equipe do Bordeaux. Bora dar uma olhada aqui, ó, atualizada, a gente tá na vice-liderança ali. Com 47 pontos aí, rumo à liderança do campeonato. Agora, bora jogar aí pela Copa da França aí contra a equipe do Nantes. Então, bora ver aqui se quando o Daniel Alves vai vir aí para a nossa equipe. É, galera, aqui uma notícia não muito boa aqui, ó. Daniel Alves enviou pra gente e ele respondeu que não está interessado em mudar de equipe. Então, nessa fase final da carreira dele, porque ele já está prestes a se aposentar, então ele não quer se transferir para nosso time. É, então, vai ser já um jogador descartado, então não dá pra gente contratá-lo. Então, vou ter que esperar por vocês aí, porque eu perguntei a vocês no último vídeo. Sugestões aí de laterais, galera. E vocês, foi vídeo de sexta-feira, hein? Eu tava gravando esse vídeo ontem. Eu tô gravando esse vídeo antes, por isso que se vocês deixaram sugestão, eu não peguei as sugestões de vocês. Mas com certeza no próximo vídeo, se vocês deixaram, eu vou pegar. Se não deixou, galera, deixa aqui nesse vídeo aqui sugestões aí de laterais aí pra gente contratar. Eu acho que eu vou com essa mesma equipe, hein, galera. A gente tá aqui com alguns jogadores aqui cansados, mas eu não sei se a gente pode fazer mudança. Ou vai não, eu acho que vou deixar assim. Bora ver se vai ter alguma proposta, que vou ter alguns jogadores para vender. E aqui, galera, chegou aqui uma proposta que é por Lacina Traore aqui. Então acho que eu vou vender, né? Porque a gente não tá utilizando muito ele aí no nosso time. Ele tá lá praticamente, eu só usei uma vez só aí, porque foi quando nossos dois, não foi só um zagueiro que se machucou, se a gente tá sem zagueiro para colocar. Mas contratou ali Hernani, e vem jogando bem na nossa equipe, e ele tá aí jogado lá no terceiro banco. Então eu vou vendê-lo para ver se a gente pode. Ele tá dando 2 milhões e pouco. Eu acho que praticamente, se eu for pedir uma oferta maior aqui, eu acho que ele não vai mandar, hein? Eu acho que ele não vai mandar essa oferta que a gente vai mandar. Então vou vender aqui, pedir um pouco mais aqui. Então vou pedir aqui 2 milhões e 600 mil. Bora ver se ele vai mandar ali pra gente. E eu acho que tomara que ele aceite, né? Tomara que ele aceite aí essa conta proposta. Então, aqui, galera, aqui eu mandei uma proposta aqui para Rodrigo Dourado ali por 6 milhões e 800 mil. Ele aceitou, hein? Então a gente pode aí, ó, contratar aí mais um volante para a nossa equipe e pode ser ali para ser titular, hein? Olha, tá pedindo ali um pouco mais de dinheiro ali. Então eu vou mandar aqui um pouco menos aqui. Eu vou mandar aqui. Tá pedindo, pedindo 23, então bora mandar aqui 22 aqui, 250 aqui. Pronto, bora aqui confirmar. E teve aqui, eu acho que rejeitou aqui nossa proposta aqui, ó. Foi o cara que mandou a conta proposta aqui por o nosso zagueiro, não foi? Cadê ele? Aqui, ó. Foi isso aqui, ó. Responde. Ah, ele aceitou, galera. Aceitou aqui. Ah, não. Esse aqui é outro já, ó. Esse aqui é o nosso outro lateral ali que a gente botou pra vender, mas não tem ninguém vindo aí. Não tem. Você não deixar nem sugestões aí pra minha dita lateral, hein, galera. Não deixar ainda aí sugestões. Então você tem que deixar sugestões aí para botar aqui no lugar desse Ederson. É o chefe daqui, ó. Então deixei sugestões e o Rodrigo Dourado ali vai receber ali o negócio ali, bora ver se ele vai aceitar ou não. Então não sei se eu vou as coisas aqui, ó. E aqui, ó, retirou a oferta aqui que a gente pediu ali um pouco mais ali por Traore, então eu não vou querer mais. Eu não sei se eu vou vender aqui, ó. É o cheiro aqui, eu não sei se eu vou vendê-lo.
então vou pedir um pouco mais aqui, ó. Bora pedir um pouco mais aqui, por enquanto que eles não mandaram, foi, cara. Por enquanto que acho que vocês não deram sugestões, então vou pedir aqui, ó, por 3 milhões e 900 mil. Pronto, essa vai ser minha contraproposta ali pro ele. É, eles não aceitaram, que eu também reiterar ali a prova. Nossa, ninguém quer, você só quer contratar por o preço que eles estão mandando. E também aqui, ó, não quis a nossa proposta ali por 20 e poucos mil ali o salário dele. Nossa, e agora tá pedindo 5. Beleza, 25 ali. Então bora botar aqui, ó, por 23 milhões ali e 250 mil ali. Bora ver se agora ele vai aceitar. Tem também aqui, ó, outro negócio aqui que a gente pode ter que ver aqui também. Cadê, ó, essa oferta de transferência retirada? Também tá ali. Ah, isso aqui a gente tudo já viu. Então pensei que tinha coisa nova aqui, mas não tem. Ah, tem isso aqui, ó. Tem outro time aqui querendo ali por 3 milhões e pouco. Eu vou vender. Eu vou vender esse jogador aí. Bora vendê-lo. Bora botar aqui, aceitar. Beleza. Nunca ninguém quer mandar uma proposta maior. Então bora vendê-lo ali. Aceita ali a proposta que mandaram por aí. Aqui bora pro jogo ali contra a equipe do Nantes aí pela Copa aí da França. Bora ver se ele consegue chegar nessa semifinal. O Paris Saint-Germain vai jogar ali contra a equipe do King Gap ali. Então bora fazer nosso dever de casa. Bora tentar passar aí pela equipe do Nantes ali. Agora vou deixar a minha equipe. Só vou mandar aqui, ó. Vou botar aqui Carilho aqui no time. E a equipe é a mesma. Ela é a mesma equipe ali que jogou contra a equipe do Caselli, que ali é Jássio. Então vou deixar assim. Deixa eu ver, gente, ó. Tá um pouco uma moral baixa aqui, mas dá pra jogar. Vamos ali contra a equipe deles, tomar que a gente consiga jogar bem, jogar aí pra ganhar. Eu quero uma vitória elástica. Não quero que só. Nossa, no último jogo aí, a gente foi muito mal ali contra a equipe do Gazela. Então, bora tentar fazer uma jogada melhor. A gente vai jogar ali também na formação no 4-2-3-1. A gente vai na mesma também. Vamos ali fora de casa contra a equipe do Nantes. Isso, galera, vamos ali contra a equipe do Nantes aí pela Copa da França. Bora ver se a gente consegue jogar bem e conseguir aqui essa vitória. Vamos ir para esse primeiro tempo ali contra a equipe deles. É, galera, reta final de primeiro tempo, 0-0 ali contra a equipe do Nantes. A gente só deu 2 chutes contra 2 chutes, então tá um jogo totalmente equilibrado. Tem um lance ali para eles e a falta ali na frente do nosso goleirão ali, amarelo ali, ó, para o nosso volante aqui, Fabinho. Nossa, tá jogando mal, hein? Estamos jogando muito mal no jogo. Tem um lance ali pra eles, mas uma falta. Mas uma falta ali, agora foi quem? Quem foi que fez a falta? Foi Jemerson, nosso zagueiro. Nossa, estão jogando bem, hein? 4 jogos contra 2, a gente tá muito mal na partida, hein, galera? Estamos muito mal na partida, hein? Tem 2 jogadores da gente aí pendurados, então, ó, eu acho que eu vou botar aqui em todo o campo. Bora botar aqui em todo o campo aí nossa tática. Bora ver se nossa equipe melhora aí nesse segundo tempo. Eu acho que é só essa mudança ali na tática. Vamos aí para esse segundo tempo. Eu acho também é muito arriscado, porque eles estão jogando melhor. A gente joga na defensiva. Eles estão vindo para cima, estão jogando melhor que a gente. Imagina a gente indo para cima dele, galera. A gente vai botar muito contra-ataque ali para eles. Mas tomara que ele consiga ali. Ó, tem um lance ali para a gente. Bernardo Silva pode ter um cruzamento na área. Cara, ele ali fica ali nas mãos do goleiro da equipe do Nantes ali. É, galera, a gente deu uma melhorada ali, ó, mas a gente não tá conseguindo fazer o gol. Tem mais um lance, chuta novamente ali nas mãos do goleiro da equipe do Nantes. Nossa equipe não tá cansada, mas também não tá fazendo um bom futebol não, hein. Tem a substituição deles, eu acho que eu vou fazer uma mudança, galera. Deixa eu dar uma olhada aqui na nossa equipe, pra ver o que a gente pode fazer aqui no meu campo. No meu campo, temos aqui, ó, De Arrascaeta ali pra botar como opção. Deixa eu ver que tá jogando mal aqui, ó, tá com a moral baixa aqui. Bernardo Silva, acho que vou botar aqui o De Arrascaeta. Vou botar aqui o De Arrascaeta aqui no lugar dele, para ver se ele pode entrar bem aí nesse jogo ali e fazer um gol pra gente. E aqui no meu campo, tava pensando em tirar aqui, ó, Fabinho. Mas Fabinho tá bem, tá com a nota 10 ali. Então eu deixo ali. Olha só essa mudança ali mesmo ali, ó. Tomara que o De Arrascaeta entre bem nesse jogo, hein? E a gente consiga sair daqui com essa vitória ali, porque eu não quero ir pros pênaltis aí contra a equipe do Nantes. É, galera, jogo totalmente que bateu um lance ali pra gente. Fellaini invadiu o cruzamento, chutando nas mãos do goleiro da equipe. Nossa, tá agarrando muito esse goleiro, hein? Vai ser o melhor em campo aí. Tá jogando muito, tá agarrando todas as bolas que a gente tenta ali invadir ali. E a gente vai pros pênaltis, galera. Pros pênaltis ali, mas tem prorrogação primeiramente, né? Vai ter a prorrogação ainda. Teve mais um lance ali, ó. E mais um amarelo ali agora. Nossa, agora expulso. Expulso ali, Tomasso, além da equipe do Nantes. Bora pra prorrogação aí com um jogador a mais aí em campo. Então bora fazer uma mudança aqui, meu campo. Eu vou tirar aqui, ó. Carilho não tá jogando bem, então bora botar aqui Emmanuel Depayó no meu campo. Moutinho. Não, no meu campo não vou mudar, porque a gente já fez uma mudança ali no... Aqui, botando aqui De Arrascaeta. Então vou botar aqui, ó. Vou tirar
Deixa eu ver, vou tirar Fabinho, mano. Vou tirar Fabinho ou Fellaini? Fabinho ou Fellaini? Eu acho que eu vou tirar, deixa eu ver se. É, Bennacer tem um overall 80, 88. E ele tem aqui o meu ofensivo, minha defensiva central, minha defensiva central. Ele é minha defensiva central, galera. Minha defensiva central. Então vou tirar aqui Fellaini. Vou tirar Fellaini, vou botar aqui o Bennacer aqui. Vou ver se ele pode entrar aí nesse segundo, nessa prorrogação aí, e a gente possa sair daqui com essa vitória. Vamos que vamos para esse primeiro tempo aí dessa prorrogação. É, galera, aqui ó, já acabando ali já o primeiro tempo da prorrogação, tem um lance ali pra gente passar o gol de vitória. Nossa, ajudou na trave, faltou, pode ser, pega ali o goleiro da equipe deles. É, quase que a gente consegue ali fazer o golzinho, mas vamos que vamos, estamos indo bem, só tá faltando sair o gol. Bora aí pra esse segundo tempo, não tem muito o que fazer ali. Vamos que vamos, time, bora fazer o gol dessa vitória, só tá faltando 15 minutinhos aí. Assim não, a gente vai para esses pênaltis, eu não quero ir para esses pênaltis, vamos que vamos ali contra a equipe deles. Ó, tem um lance ali, ó, sobrou, não é da gente, é da gente, tem que fazer, invadir, tá lá dentro, de Arrascaeta, não solta no pé dele não que ele faz, e a gente consegue ali a vitória, conseguimos aí, a classificação foi no sufoco, com a mais em campo, mas a gente não jogou bem, ela não gostei desses dois últimos jogos aí, desse jogo aqui, agora desse jogo aqui, nossa, não gostei, não gostei, 1-0 só a meada aí, e ainda mais na prorrogação, com a mais em campo, a gente não jogou bem, então eu não quero nem ver a estatística aí, porque a gente foi muito mal. Bora ver aqui, ó, o Paris Saint-Germain ganhou ali pro Guingamp ali de 4-0, bora ver que vai ser nosso próximo adversário aí, na próxima rodada aí, nossa, deu falha aqui na gravação, mas tomara que salve depois aí. E aqui, galera, bora ver que ó, quem vai ser nosso próximo adversário, vai ser contra a equipe aqui do Dijon ali, ó, do Dijon ali. Então, vai, não é uma equipe chatinha, galera, é uma equipe chatinha aí. Ele joga bem, mas bora tentar fazer nosso dever de casa e tentar ganhar para eles aí. Então, esse aí, nosso próximo adversário, para ser o Germano, vai pegar a equipe do Lorient ali. E assim, bora ver que agora a gente termina aqui, ó, em segundo colocado ali com 47 pontos. Bora tentar ganhar para a equipe do Nice e subir aí mais um pouco nessa tabela. Mas vai ser no próximo vídeo. Deixa eu ver aqui se vai ter jogo aí pela UEFA. Pela UEFA vai demorar um pouco, que vai ser aí pelas oitavas ali. É, no próximo vídeo vai ter dois jogos pela Liga, vai ser aí, para a gente tentar permanecer aí nessa vaga ali, e quem sabe isso me liderança aí no próximo vídeo, galera. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui, pedindo desde já vocês se inscrevam no canal, deixem seu like, compartilhem nas redes sociais, galera. Divulga seus amigos e até o próximo vídeo. Fui!